trabalhando pra caralho, ele tem que vir aqui. Então, ó, busca na frente, ó. Vai começar a cansar, ele vai começar a ficar picadinho. Você vai se cansar mais. Então, gente, ninguém leva canoa sozinho. Não adianta achar que sozinho vou levar na longa. Pagadinha, valoriza toda a remada, trocou, tem que entrar lá na frente. E agora vamos fazer o seguinte, ó. Vai sair daqui agora, aquecendo, lado esquerdo, lado direito. Cuidado pra não virar. Todos do lado esquerdo, todos do lado direito. Vamos ficar de olho na mão de cima de cada um, pra ver se tá junto com ele. Tá legal? Então vamos aquecer assim, sem pressa aí, mano. Tá. Todo mundo do lado esquerdo. Tá, outra coisa, deixa eu pagar rapidinho, ó. Se não treinar aqui, não vai fazer no dia. Largada é foda, é canoa pra caralho, é rápido, a bandeira sobe no instante. Então, não pode acontecer o que tem acontecido. Prepara, vai, porra, caralho, entendeu? É porque tá cansando durado. Então, ó, não ajeita a colher, não ajeita nada, fica pronto pra largar. Tá legal? Vamos treinar já agora. Agora a gente não vai sair na porrada, não. Vai sair na porrada, não, cara? Não. Prepara. Tô junto. Vai. Up.
Up! Mão de cima, né? É. Tá. Tá, tá. Up! Primeiro jogar o corpo pra fora, contra daquele lado. Up!
Tá vendo? Mais teu braço pra fora. Melhor. Mais perpendicular, menos você bater. É que eu tô com medo de virar, agora você deu um toque legal, que é o braço que vai, né, no corpo. Na troca, se a gente balança o corpo, a gente trava a coroa de deslizar. Então, eu, pra mim, ajuda assim, ó. Eu tô aqui, eu continuo o corpo pra frente, aí eu troco pra poder... Entendi. Por exemplo, o esquilo fala, caça lá na frente. Então, pra me ajudar, eu já troco a primeira com o corpo aqui na frente. Perfeito. Era um balanço e eu vou pra um tempo mais pra frente, entendeu? E a parada aqui não é o corpo, é você... Eu Estou...